Olha, na tarde desta segunda-feira, a equipe da Polícia Civil da 16ª Delegacia Regional aqui da cidade de Bacabal realizou uma grande apreensão de drogas, cerca de 15 quilos de maconha prensada e também uma quantidade de drogas aparentando ser crack. Uma quantia em dinheiro que não foi revelada também foi apresentada aqui na delegacia, além de 3 pessoas que foram conduzidas. A nossa equipe de reportagem conversou com o delegado regional aqui da cidade de Bacabal, doutor Zéias, que fala sobre essa prisão aqui em nossa cidade. E por volta das 13 horas de hoje, eu estava saindo da delegacia, indo almoçar, quando nós recebemos uma denúncia anônima informando que havia 2 indivíduos nas proximidades do mercado municipal negociando drogas. Então eu acionei um dos meus investigadores e nós fomos até o local. De posse das características físicas dos indivíduos, nós identificamos 2 pessoas suspeitas. Realizamos a abordagem e com um deles foi encontrado um tablete pesando cerca de 0,5 quilo de maconha. O denunciante nos passou também o endereço onde havia mais drogas. E bem como informou que um dos indivíduos estava trazendo essa droga da cidade de Goiânia, Goiás, para ser vendida no Maranhão. Nós fomos até o endereço e fizemos uma busca e localizamos cerca de 15 quilos de maconha e 43 pedras de crack. Os indivíduos que estavam na residência conseguiram se evadir do local e 2 indivíduos estavam chegando à casa no momento em que nós estávamos fazendo o procedimento e também esses foram conduzidos para a averiguação. Esses 2 indivíduos que estavam lá na residência chegaram a falar o que para a sua equipe, delegado? Na residência não havia 2 indivíduos, mas eles conseguiram fugir, conseguiram se evadir. E no momento estavam chegando 2 pessoas em uma motocicleta. Eles alegaram que não estavam indo para casa, estavam indo para outro endereço, uma casa vizinha, mas na realidade eles estavam indo para casa onde funcionava um ponto de comercialização de drogas ilícitas. Doutor Zéias, o que chama atenção também é a grande quantidade de drogas que foi encontrada dentro da residência e a facilidade que ela entra aqui na cidade. Sim, a localização estratégica da cidade, cortada por um BR, facilita muito. E graças a essa pessoa que fez essa denúncia anônima, nós conseguimos fazer essa grande apreensão e gostaria de agradecer a toda a população bacabalense pelo apoio que tem dado à Polícia Civil. Doutor Zé, a Polícia Civil do Estado do Mané tem trabalhado incansavelmente no que se diz respeito ao tráfico de drogas e com certeza diminui outros índices de criminalidade. Na cidade de Bacabal também não é diferente. A Polícia Civil, aqui a 16ª Delegacia, tem trabalhado bastante para tirar de circulação essas pessoas. Com certeza, grande prejuízo para os traficantes, sem contar que do tráfico decorrem outros crimes, né, como a lavagem de dinheiro, o roubo, o furto e até o homicídio. Sem contar também o grande número de famílias desajustadas, famílias dos dependentes. Então a Polícia Civil, mais uma vez fazendo o seu trabalho, realizando essa grande apreensão de drogas. Delegado, essa parceria através do informante, o senhor sempre ressalta, é importantíssimo essa dobradinha entre a polícia e a comunidade. A comunidade tem esse papel importante de informar a polícia exatamente esses locais que são utilizados para a comercialização da droga. Exatamente, nós contamos sempre com o apoio da população, porque nós trabalhamos com informações, nós trabalhamos com inteligência. E graças a Deus, graças a essas pessoas que têm nos ajudado, nós temos feito grandes apreensões e grandes prisões. O procedimento que vai ser tomado a respeito desses 2 indivíduos, delegado? 2 vão ser averiguados, um deles vai responder com tráfico e associação para o tráfico. E esses aparelhos celulares foram encontrados lá na residência, na boca, isso? Exato, na residência. Importante, juntamente com uma balança de precisão também. Importante até mostrar para ver se não aparece alguma vítima, né, que venha na delegacia, até porque estava na boca de fumo, né, delegado? Sim. Muitas vezes os usuários cometem furtos e roubos de celulares e trocam por drogas. A população pode continuar confiando na Polícia Civil, fazendo a denúncia que será mantido todos esses dias, né, delegado? Isso. Sem dúvida alguma. As pessoas podem nos fazer denúncias anônimas e o sigilo total é garantido. Então, delegado, já que estamos falando de denúncias anônimas, aproveitando o momento, gostaríamos que o senhor deixasse o seu telefone para quem está nos assistindo nesse momento.
DDD 99 991 32 5465.